Saudações, estamos começando mais uma edição do Hoje no Tecmundo. Você vai ver que a Nokia está, sim, planejando voltar aos smartphones, tem uma polêmica nas lojas da Apple e ainda uma presepada do FIFA 16. Então fica ligado que é hora de ficar atualizado. Olha só que a gente começa esse Hoje no Tecmundo com uma notícia que muita gente estava esperando. A Nokia está sim voltando ao mercado de smartphones. Não como era antes, mas está voltando. Antes eu só vou esclarecer algo que confunde algumas pessoas. A Microsoft comprou uma parte da Nokia, comprou a divisão mobile, não a empresa inteira. E aí ficou a dúvida se a parte da empresa que não foi comprada iria entrar no mercado mobile. Pois bem, o diretor executivo da Nokia deu uma entrevista para Astrid Meyer do site alemão Manager Magazine e ele explicou que por causa da venda da divisão mobile para a Microsoft, a Nokia não pode voltar para o mercado de smartphones até o final de 2016. Essa foi uma imposição do acordo entre as empresas. Tablets está liberado, por isso que a Nokia lançou o N1 na China. O CEO também comentou que a intenção da empresa não é fabricar seus próprios aparelhos, mas sim fazer parcerias com outras empresas que estejam dispostas a construir os dispositivos com a marca da Nokia. Isso aconteceu com o N1, que foi viabilizado pela Foxconn. Da Nokia a gente vai para a Apple porque ela encerrou as vendas do iPad Mini original. Esse era o único produto sem tela Retina que ainda era comercializado pela Apple. Quando um produto sai de linha, é um sinal de que novos produtos estão para ser anunciados. Por isso que bastante gente já está na expectativa para o anúncio de uma nova geração do iPad Mini. Então vamos ficar de olho. Com informações de Andrew Cunningham para o site Ars Technica. Ainda falando na Apple, temos uma polêmica. Funcionários acusaram a empresa de tratar eles como ladrões. Dan Levine, da agência Reuters, traz informação que em 2013, pelo menos dois funcionários reclamaram diretamente com o diretor executivo Tim Cook. Eles alegaram que a política da empresa de checar as mochilas dos funcionários é embaraçosa e humilhante. Já a Apple alegou que essa é apenas uma precaução de segurança. Os funcionários argumentaram que, pelo menos, eles devem ser compensados pelo tempo perdido com essas buscas. Uma audiência está marcada para o próximo dia 2 de julho. Antes disso, em 2012, outro funcionário havia comentado para o Tim Cook que os gerentes são obrigados a tratar funcionários como criminosos. Cook teria mandado uma mensagem para os líderes das lojas perguntando se aquilo era verdade, mas as respostas não foram divulgadas. O Windows 10 também está no vídeo de hoje. Isso porque foi vazada na internet uma nova build, uma nova versão de desenvolvimento do sistema. Olha só alguns destaques. Segundo informações de Tom Warren para o site The Verge, a Microsoft corrigiu erros conhecidos e deu um tapa no visual do novo Windows. O navegador Edge está com uma opção de interface escura. Aplicativos como e-mail, música e filmes de TV estão com ícones em preto e branco. O Phone Companion, que é o aplicativo para integrar smartphones ao Windows 10, está presente nessa build. Bem legal no vídeo de hoje também é que o vulcão mais alto da Europa já pode ser explorado no Google Street View. Estamos falando do Etna, e a Google mapeou toda a trilha de subida e descida para o pessoal conhecer esse patrimônio da humanidade, segundo a Unesco. A montanha tem 3.350 metros de altitude. O vulcão não foi mapeado com os famosos carros do Street View. Nesse caso, usaram um equipamento que pode ser carregado como se fosse uma mochila. Bora falar um pouquinho de games também no vídeo de hoje, porque o FIFA 16 entrou em pré-venda. Pô, legal, até aí, bacana. O que não é tão bacana são os... Você deve ter adivinhado aí, os preços praticados no Brasil. Na PlayStation Store, o jogo custa R$ 230,00 na versão convencional e R$ 270,00 na edição Deluxe, que tem 40 pacotes de cartas adicionais e o empréstimo do Messi por 5 jogos no Ultimate Team. Na Xbox Live, os preços são os mesmos para Xbox One e tem ainda uma versão Super Deluxe Edition que custa R$ 300. Ela traz pacotes de cartas melhores, além de oferecer Messi e outros jogadores como empréstimos no Ultimate Team. Os preços no PC são mais em conta, variam entre R$ 130 e R$ 200. Vamos terminar o vídeo de hoje com uma notícia inusitada, para dizer o mínimo. Na Alemanha, um casal se separou depois de 12 anos. E aí teve a divisão de bens, literalmente. Um camarada fez esse vídeo que você tá vendo, e é bem isso mesmo.
O cara pegou bens materiais e cortou tudo na metade. É carro, TV, iPhone, cama, cadeiras. E ele ainda mandou um recado agradecendo os 12 lindos anos e dizendo que a Laura, deve ser a ex-companheira dele, realmente fez por merecer a metade. Os bens estão em um leilão pelo eBay. É isso aí, essa foi mais uma edição do Hoje no Tecmundo. Eu me despeço não sem antes avisar você que está no ar a nossa super análise do Galaxy S6 Edge. Tá completinha, cheia de informação, vídeo bacana, vale a pena conferir. O link dessa super análise e também de todas as notícias que a gente mostrou aqui hoje estão na descrição do vídeo no YouTube ou na postagem do Facebook. Pode clicar neles para conferir mais detalhes, mais informações. Aproveita, curte a página Tecmundo no Facebook, se inscreve no nosso canal no YouTube e se você gostou desse vídeo, deixa aquele seu joinha camarada e compartilha com quem você quiser. A gente volta na próxima segunda-feira. Tenham todos um ótimo fim de semana. Até lá!